Egito. Faça sua parte. Limpe seu quintal. Tinta o animal do nosso quintal. O mosquito Aedes aegypti transmite várias doenças e milhares de animais. Doenças que podem matar. Faça sua parte. Elimine toda semana sua casa, seu quintal, sua rua. Elimine tudo que possa acumular água parada. Caminhar para contra a dengue. Uma iniciativa da Escola Municipal Dona Gabriela. Levanta pro modo humano, vai lá. Acabar com o assunto da dengue. O ciclo de vida dele, do ovo à fase adulta, é de 7 a 10 dias. Se você verificar os focos uma vez por semana, vai interromper esse ciclo e eliminar o mosquito. Vamos lá, tire um tempinho e tome uma atitude. 10 minutos contra a dengue. Caminhada contra a dengue. Uma iniciativa da Escola Municipal do